não sabia que tinha uma irmã gêmea, Sr. Fry. Eve Fry, senhor. É um prazer. Normalmente o sentimento seria recíproco, senhorita Fry. Mas temo que hoje nada me trará prazer. O que o aflige, senhor? Estou acostumado a ter pessoas contestando minhas ideias. Na verdade, eu vivo para isso. O duelo do debate espirituoso. Contudo, recentemente, os ataques à minha reputação tomaram rumos sombrios. Ameaças de violência contra mim e aos meus colegas. Não quero que ninguém se machuque por causa da minha pesquisa. Me ajudou com o xarope do Sterek. Eu te devo uma. Nós nos ajudamos, senhor. Meu irmão e eu vamos garantir que você possa continuar seu trabalho em paz. O que sabem sobre ossos? Alguns de seus nomes aprendidos de livros. Talvez fosse mais simples se eu explicasse a situação. Há alguns dias atrás, um colega alemão, Dr. Schwartz, me enviou um telegrama. Ele me informou que estava vindo a Londres para entregar um fóssil muito importante. Na verdade, ele deve chegar em Charing Cross a qualquer momento. Poderia se certificar. O que pensa que está fazendo? Socorro! Afaste-se, doutor! Ele não ia atacar! Vou te matar por isso! O senhor Darwin me enviou para garantir que você chegue até ele em segurança. Não é seguro viajar sozinho. Leve-me com você. Certo. Então, como está o seu pai? Quero dizer, o meu querido irmão Frank, com quem eu cresci, é claro. Oh, esplêndido! Ótimo saber disso. Farei o possível para não chamar atenção para o fato de que ele se esqueceu de me avisar sobre a delicada situação que me trouxe até aqui. Está vendo ele? Isso é como procurar uma agulha no palheiro. Eu peguei ela. Get out!
Vai sangrar, você cai. Eu a quero sangrar, quebrada. Eu vou afundar meu punho no seu crânio. Isso é como procurar uma agulha ou palha. Você vai me deixar aqui? Isso é como procurar uma agulha no palheiro. Seria bom saber como ele é. Mirem nela! Deixar aqui? Dr. Schwartz? Nem chegou ao pé. Quer escapar de mim, garoto? Dê uma olhada no que você está feliz, eu estou feliz. Calma.
necessidade. Pare e me entregue os... Posso atirar nela. Isso terminará logo. É melhor eu entregar isso ao Sr. Darwin. Finalmente! Meu coração está disparado. Está com você? Maravilha! Mas onde está o Dr. Schwartz? Temo que ele tenha sido interceptado, senhor, na Alemanha. Entretanto, eu recuperei o fóssil. Meu Deus! Eu devia falar que fui contatado por homens que desejavam comprar a minha pesquisa sob a condição de que trabalhasse para eles. Obviamente, eu recusei. Conhecimento científico não pode ser comprado. Ele pertence a todos. Que esses vilões façam o seu pior.